Eu sou 404.
4047, ingresso à pista 14, repórter alinhado ao fundo. 4047, ele está consciente, repórter alinhado pronto. Vento 140 graus, 8 norte.
graus. Sete pessoas, 4, 0, 7, 0.
Yeah! Bora, moleque! Passa mais cedo, moleque! É o dito cujo mesmo. Só quarta-feira agora. É segunda, quarta e sexta. Amanhã não tem não. Quinta piorou, não tem não. Sábado nem pensar. Domingo não, deixa mais. Vou pegar uma bolsa aqui.